É, e, e como é que tá essa questão do, do voto à distância? Porque a gente teve toda aquele, aquela discussão durante a eleição em 2021, que na minha avaliação tem essa coisa de que um é, estatuto do clube... Nenhum advogado vai me convencer do contrário. Ele, ele se sobrepõe a uma lei. Ah, que no, se teve a jurisprudência, principalmente no Vasco, que seria praticamente a mesma coisa ali no Flamengo, mas eu respeito que o Walter não que levar para frente, para não... Segundo ele, até para não... Judicializar de fato, né? Que acabou sendo judicializado a questão lá do voto à distância. Mas é, há um projeto lá, né? Para se votar. Como é que tá isso internamente? Inclusive, você, é uma das bandeiras também que vocês defendem e tá tramitando, não tá, tá sendo é, debatido. Tem, tem o, proce o processo lá do, do Walter ainda tá correndo. É... O clube se pronunciou ou vai se pronunciar. É. é... Na verdade, hoje, dentro da, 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 das pessoas ligadas à, à gestão, há já uma, um entendimento de que para a próxima eleição é inevitável fazer o, o voto à distância. É, mas existem alguns dispositivos é, que, que imagino que vão tentar implementar como, por exemplo, um deles é dar ao presidente do, da, do, do, do Conselho Deliberativo ou da Assembleia Geral a. a Prerrogativa de decidir se há clima ou há situação é, para fazer online <laughs> ou não. Ou seja, o que significa é, aprovar, mas não. Pelo que eu fiquei é. sabendo, parece que vai ter uma proposta que eles vão adotar o voto à distância, o voto pelo correio. É, tem a, a proposta do, da, da modalidade pelo, pelo correio. É bom, é, o pessoal no, é, lá tem muita gente que defende o governo que gosta de contar papel, que é votar aquele tema de contar papel. Acho que eles querem implementar lá no Flamengo também. É, enfim, voto impresso, é o voto impresso do Mengão. Eu, eu, não, eu te confesso <laughs> que eu não estou não, não, não acompanhando mais de perto isso, enfim. É... Porque eu acho isso assim, surrealista em é. 2022. A gente está discutindo, discutindo isso. Mas, principalmente, eu não consigo entender. Não, não, não conheço ninguém que me dê um argumento razoável para ser contra o direito da pessoa a votar à distância. Seja no papel, seja no. O que justifica que um sócio do Flamengo, em dia, que pagou, etc., não possa votar. A e Ricardo, vamos combinar. Como é que, qual a justificativa para o Flamengo não cumprir uma lei? A gente está falando de lei. O Flamengo, é. o Flamengo é, fez a eleição de 2021 para o Conselho Diretor, fez a eleição do Conselho Deliberativo, Conselho Fiscal, Conselho de Administração, transgredindo uma lei. Sim. Uma lei. É, é isso. Então, assim, não tem. Ah, vamos. Beleza. Eu não concordo. Acho que, acho que o Correio poderia ser uma opção, né? Mas acho que, cara, online. Né, vamos adotar o voto à distância. É uma vergonha, né? O Flamengo, mais uma vez, é, estarem com desculpas. Que... É como é, eu chegar, porra, eu tentar. Sei lá, não vou pagar a minha conta, não vou. Não sei. Não tem que não tenha. Como é que eu vou dizer que o Estatuto do Flamengo é maior do que a lei? É engraçado que teve aquele lance também da discussão do. da aplicação do. Da questão do, da lei de segurança de dados, né? Que, da proteção de dados. Sim. Que eles cumpriram, eles fizeram questão de cumprir aquilo ali. E aí, com, e aí o cumprimento dessa lei, ela, com a justificativa que eles utilizaram, era justamente o que faria com que eles entrassem em contradição justamente o não cumprimento do voto à distância. Que, que era um absurdo, porque você muda, muda o, o processo eleitoral, você foi candidato, você teve acesso, Ricardo, a toda a lista dos. 6 mil, é, foram 7 mil associados que estavam aptos a votar no Flamengo? Eu não. Não, né? E o estatuto diz que é, diz que é pra ter, né? Lá não se fala em proteção de idade. Então, assim, é, é, é vários, vários absurdos que me revoltam e me envergonham, como sócio torcedor do Flamengo.